Padre José Gerson, nosso pároco. Queridas irmãs da maternidade que acompanha a comunidade do sítio Bom Jesus, a dona Madalena, queridos festeiros, comunidade amada e querida de São João da Aliança e vocês que nos assistem através das mídias. Neste ano, a solenidade de São João Batista foi antecipada para o dia 23. Pois amanhã nós celebraremos a solenidade do Sagrado Coração de Jesus. Uma solenidade que tem precedência sobre as outras. Pois se trata de uma solenidade cristológica. Amanhã também a igreja no mundo todo reza nessa grande jornada de oração pela santificação do clero por todos os nossos sacerdotes. Na diocese, nós teremos porforanias. Amanhã, na parte da manhã vamos celebrar em colinas onde os padres da forania de Cavalcante estarão reunidos e cada ano o bispo vai a uma forania com esta missa quero já abraçar todos os nossos sacerdotes com gesto de gratidão pela dedicação e pela busca de fazer a vontade de Deus nesses tempos tão difíceis que nós estamos vivendo. São João Batista é o único santo, depois de Nossa Senhora, que tem duas celebrações. Hoje nós celebramos o nascimento de João Batista, no final de agosto, seu martírio. Nossa Senhora também, nós celebramos a Sua Natividade e celebramos também a Sua Assunção aos céus. Podemos lembrar o chamado de São João Batista. Ele é chamado por Deus, nasce dentro de. Um contexto bastante controverso. Porque Santa Isabel e, e, e Zacarias eram um casal estéril. Isabel já era uma mulher idosa. E recebeu a graça de ser a mãe de João Batista. Com Jesus é o contrário. Nasce. De uma jovem sem a colaboração do homem. Um milagre extraordinário que nós chamamos com o dogma da encarnação. São duas figuras proeminentes, João Batista, o precursor? O batizador. Jesus, o Redentor, o Salvador. João Batista é da linhagem dos profetas do Antigo Testamento e recebeu esse chamado de Deus da mesma forma que os profetas, sobretudo Jeremias, recebeu esse chamado de Deus. Desde o ventre da tua mãe, eu te chamei, eu te conheci. João Batista é amado por Deus, fruto de um milagre de Nosso Senhor na vida de Zacarias, o sacerdote do templo, e sua esposa, Santa Isabel. Ele atende a um chamado, a um querer de Deus. Deus precisava de um homem revestido de uma unção muito especial para preparar nosso Senhor Jesus Cristo, que viria, preparar os caminhos de Cristo. João Batista é o homem do deserto. Ele vai para o deserto, ele se torna um eremita. Ele é um homem dedicado à SESI, ao sacrifício, à vida de oração, de grande penitência. Se cobria com vestes de animais, essas vestes secas, bem desconfortantes, para fazer a penitência. Alimentava-se de gafanhotos, de mel silvestre. E dedicava a sua vida a orar, para depois exercer o seu ministério em favor da preparação do coração de Israel para receber o, o Salvador Jesus Cristo, o Messias. Veja que do deserto da Judéia, João Batista vem ao Jordão. Vem para batizar o povo com um batismo purificatório, de penitência. Um batismo que era na verdade um convite ao arrependimento dos pecados, à aceitação das promessas de Deus, para que todos pudessem fazer a vontade de Deus. E assim receber o Messias do Senhor. Jesus também é batizado por João. Mas o batismo de Jesus é um batismo carregado de significado, porque na verdade Nosso Senhor não tinha necessidade do batismo, porque Ele é Deus. Mas veja que Nosso Senhor desce ao Jordão. entra nas águas do Jordão. Jesus também vem do deserto. Numa clara alusão ao mistério de Moisés que desceu ao Mar Vermelho com o povo de Israel, o povo da antiga lei, para sair da escravidão. Jesus agora desce com o povo, com seus discípulos, as águas do Jordão, que são águas vivas, não são águas salgadas, não é uma água morta. A água do Jordão é vida, porque o Jordão é o rio que irriga as belezas do deserto, fecundando aquelas terras para que elas se tornem férteis e produz o alimento para o povo. Nosso Senhor desce ali. É uma prefiguração do novo povo, o novo Israel, que nasce com Jesus, um povo fecundado com a pregação de João Batista para viver o tempo da graça, o tempo da esperança. Esse novo Israel, inaugurado com Cristo no seu batismo, realizado por João Batista, vai ser acrisolado, vai ser sacramentado na entrega de nosso Senhor, na sua paixão, morte, ressurreição e glorificação. O mistério de Deus é grande. E a vida de João Batista é extraordinária. Ele prega esse batismo de conversão com toda a força. João é o seu nome. Um homem desconcertante, com uma pregação muito incisiva. Imagina João Batista Hoje, o que, que ele ia pregar para nós? Ele ia pedir para nós viver o que o Papa está pedindo para as famílias, nesse décimo encontro mundial das famílias com ele em Roma, possam viver. A vocação do amor na família. Uma vocação que deve brilhar. Através do testemunho e do desejo de santidade. Essa é a lógica, é a temática desse grande encontro mundial. Que as famílias descubram sua vocação e se coloquem a caminho da santidade. O que, que atrapalha a nossa santidade? Os vícios. O que, que ajuda a santidade? A prática das virtudes. Quão é difícil, por exemplo, falar dessa temática no coração do nosso mundo hoje. Você falar contra os vícios é quase que bater em ferro frio. Outro dia um padre partilhava comigo com grande tristeza que na sua paróquia, depois de tantos anos sem a bebida alcoólica, na assembleia do sínodo dos bispos que as paróquias estão fazendo, algumas pessoas pediam para que a sua paróquia voltasse a vender bebida alcoólica na festa. Paroquial, porque outras paróquias o fazem o que, que João Batista faria entrando numa barraquinha de uma paróquia em festa regada a cerveja, ao uísque o que, que ele faria? ele jogava aquilo tudo no chão e ia perguntar que tipo de católicos são vocês? que quer servir a Deus e servir ao mundo? Igreja não é lugar de cachaçada. Nossos encontros devem ser encontros de cristãos, não de pagãos. Eu estou vendo na diocese, e vou chamar a atenção dos padres agora no mês que vem, uma volta discreta das bebidas alcoólicas na festa. São então, as duas festas que eu vejo cerveja na festa. Fui falar com o um padre, Final, ah, o pessoal traz Não, festa de igreja não é para ninguém trazer bebida Festa de igreja é lugar de católico Lugar de cristão, de quem vai para o céu De quem está lutando Contra os vícios E vocês que são Encharcados na bebida alcoólica Vocês se tomar Juízo Porque aqui Também tem Gente que gosta de ir para a festa e chega lá com as suas cambuias de bebida para ficar ali bebendo. Que tipo de católico é você? A igreja não precisa de dinheiro de, de cachaça. De maneira alguma. Eu tenho a alegria de dizer que no regional centro-oeste, Goiás, Tocantins, fui o primeiro padre a tirar a bebida alcoólica da festa de Santana na Catedral de Uruaçu. Em 1989, pensei que iam me matar, os fundadores da cidade, os cachaceiros, os pseudos católicos que vivem atolados na cachaça, na imundice, a rádio da cidade, os locutores, tudo falando mal do padre. Só teve uma pessoa que me defendeu, o meu bispo, mas em silêncio. Eles, eu concordo, mas não teve coragem de falar, na narrar e de defender. Calado. Mas eu tinha a renovação carismática católica do meu lado. Eu levei dois anos para organizar o conselho da igreja para tirar os cachaceiros do conselho da igreja, para que nós pudéssemos votar. O extermínio dos vícios na festa paroquial. O primeiro ano foi horrível, todo mundo passava na frente da barraquinha para ver o desastre da festa. No segundo ano, nós oramos e a coisa foi melhorando e depois foi esparramando pela diocese. Lembro muito bem Monsenhor Juarez dos Passos Pereira, meu paro. De quem fui coroinha, que morreu aqui na diocese, que juntamente com outros padres fizeram uma reunião para me recriminar, porque eu estava acabando com o jeito de manter a igreja, tirando a bebida. Aí eu disse na paróquia: se nós precisarmos de bebida para manter a igreja, que a igreja caia. E os ramos tomam conta dessa igreja, mas enquanto eu estiver aqui, nenhum tijolo será comprado com bebida alcoólica. Bati o pé, e hoje isso é uma prática que se esparrama pelo Brasil. Na CNBB, nós os bispos já votamos uma moção de comunhão para superar essas coisas. Aqui no regional também, e na nossa diocese também, na diocese de Formosa, não se admite bebida alcoólica nas nossas festas. Ah, mas eu só sei ir em festa para beber, então não vá, não precisa de ir. Deus não precisa de uma pessoa dominada pelo vício. Festa de igreja é confraternização. Outra coisa triste também que eu acho na Diocese são as músicas. Eu vou falar agora, não sei aqui como está, nunca fui na barraca de vocês. Às vezes eu não vou para não ficar decepcionado. Mas eu fui a uma, a uma paróquia outro dia, eu fiquei escandalizado com as músicas que tocavam naquela barraquinha. Primeiro eram tão altas e a gente não tinha jeito de conversar e depois o conteúdo desde a boate azul e por aí vai música de motel todas as desgraças que o mundo vive tava lá dentro da festa da igreja isso é festa da igreja ou é festa de pagão é melhor não ter as festas porque essas festas com cachaçada na igreja do Brasil elas foi uma invenção no tempo que as pessoas não conheciam a igreja. Era só de devoção. E achavam que para manter a, a igreja tinha que ter as festas. E colocava dois padroeiros, para ter duas festas durante o ano, com cachaçada, com dança, com cadeia do amor e tudo mais. Todas as porcarias que você prega aqui na igreja, chega lá na festa. Tudo que você pregou vai embora, não tem sentido nenhum. Mas que igreja é essa nossa? Que tipo de católico somos nós? Outro dia eu fui num grupo de jovem, me convidaram para dar uma palestra. E agora é engraçado, vai diminuindo as palestras do bispo com os jovens, porque a gente já vai ficando velho, então o idoso vai sendo colocado de lado, né? Já não tem mais uma linguagem agradável, o idoso é conservador. E lá, uns quase 40 jovens. Comecei a falar do amor de Deus para eles e perguntei quem conhecia música clássica. Só tinha uma pessoa, um jovem, que conhecia algumas músicas de Beethoven. E uma outra lá que conhecia algumas músicas de Mozart. Ninguém conhecia uma música clássica. Não conhecia Chopin, não conhecia Greg, não conhecia Strauss, Handel, nada. Nada dessas músicas de 150, 200 anos atrás, que são as melhores músicas do mundo. Música gregoriana, ninguém conhecia. Mas eu perguntei, quem conhece a música da piriquita? Todos. Esse é o nível do nosso mundo. É um mundo encharcado na adequada do pecado. E São João, São João Batista hoje fala para nós: o Machado. Está na raiz. Convertam. Não adianta a gente fazer uma novena de São João Batista se a gente não converte. E não adianta a gente querer pregar contra as drogas, contra o alcoolismo, contra o adultério, contra tantas misérias, se essas doenças, essas pestes, estão dentro da igreja. Nós precisamos arrumar a nossa casa para convidar os outros a arrumar as suas. Uma paróquia deve ser um oásis de santidade. E se vocês perguntar hoje na oração, o que São João Batista quer para a nossa paróquia São João da Aliança? Qual a mensagem que, se ele aparecesse aqui agora? Ele daria para nós. Se a gente fizer isso com fé, nós vamos ficar assustados. Deus nos quer famílias santas. Deus não quer esse pampeiro que virou o mundo. Ontem, uma pessoa me passava uma mensagem pedindo oração, porque os seus quatro filhos estão na imundice do pecado. Entraram nesse mundo, faculdade, perderam a fé, meninas que eram coroinhas, meninos que eram do, do EJC, encontro de jovens com Cristo, e que agora abusa da mãe e do pai. Fala mal da religião. Por quê? Estão nas drogas, estão na fornicação e no adultério homossexual. Perderam o caminho da santidade. Estão vivendo para o mundo. Ser católico de verdade não é algo muito fácil. Porque São João Batista. Ao abraçar a missão, foi degolado. E vocês sabem por quê? Por causa de uma dança. Eu me lembro uma vez, talvez até tenha alguém assistindo, lá da capela São João Batista, município de Mara Rosa, no distrito de Fico, Holândia. Cheguei lá, padre, ainda novo, uma paróquia exigente, tinha terminado a festa, estava lá a prestação de conta na parede. Eu olhei que a festa tinha gastado 70% do que tinha entrado. Eu perguntei à festeira, por acaso era uma ministra da comunhão, ela e o marido: por que isso? Ah, porque a cerveja não deu lucro. O pessoal bebeu, não pagou. Aí fui na barraca, aquele fedor, a festa tinha terminado uns três dias. Uma coisa imunda. Terminei a missa, capela cheia, primeira vez que eu celebrei lá. Todo mundo querendo saber o que, é que o Padre Novo vai falar. Terminada a missa, falei: ninguém saia, que eu vou fazer uma reunião com vocês. Aí coloquei a cadeira na frente do altar, tirei meus paramentos, falei: vocês perguntem ao padre o que vocês quiserem. Sabe o que é aquele coletivo de coruja que fica te olhando e não pergunta nada? Ninguém perguntou nada. Aí eu comecei a perguntar ao povo como é que eles viviam. Como é que rezava? A comunidade estava carente de Deus. E eu disse: Pois é, o ano que vem nós vamos fazer a festa sem a cerveja, sem a cachaça e sem a dança. Porque até lambada, carimbó, essas coisas dançavam dentro da festa. Aí foi aquele zum-zum aquela coisa terrível, eu fiquei olhando. Vocês são contra? Aí um, aí eu sou contra, outro sou contra, então pega a Bíblia e me mostra aonde a Bíblia justifica esse tipo de festa que vocês fazem. Silêncio. Nem Bíblia sabia que existia. o Outro ano nós fizemos a festa e depois construímos lá uma igreja muito bonita, só com dinheiro de lá. Uma igreja grande e bonita com torre, uma maravilha. E o povo Entendeu? Nós implantamos o ECC, levamos seminário de vida no espírito, acampamento de jovens, a comunidade cresceu. Porque quando não se tem Jesus no coração, a gente precisa dos vícios. Quando você vê uma pessoa no vício, é porque o coração está vazio de Deus. Sem Deus no coração, aí você tem que buscar a cachaça, as drogas. As músicas do mundo, você tem que buscar pornografia, essas coisas. E é tão bom ser católico de verdade, a família fica bonita, um esposo fiel, uma esposa fiel, casal que cria seus filhos com amor, com dedicação, ensinando a doutrina para os meninos, uma família que reza, família que tem rosário. E se atender a mensagem de São João Batista, convertei-vos, se João Batista nos preparou naquela época para receber o Messias, que veio morrer em Jerusalém, hoje a igreja faz o papel de João Batista nos preparando para a eternidade. Aqui todos nós queremos ir para o céu. Nós queremos salvar a nossa vida, nós queremos terminar a nossa vida neste mundo para entrarmos no mistério de onde a gente veio. Então a igreja grita para nós: convertam, viva bem sua família, jovens. O namoro de vocês deve ser segundo a vontade de Deus e não segundo a vontade do mundo, porque o mundo está aí. O mundo fala para nós, e se a gente não tiver cuidado, a gente concorda com o mundo. Aí você vê alguém dizer: não, o aborto é uma coisa normal, a mulher tem que ter direito sobre o seu corpo, ela tem direito de abortar. A criança só é gente depois de tantos meses na barriga. E alguns, até políticos, defendem com a cara grande o aborto. E o triste é que os católicos, às vezes, acreditam nisso. Aqui, se eu tivesse uma lupa de Deus para olhar o rosto e o coração de cada um de vocês, aqui dentro da igreja, tem gente a favor do aborto. Aqui dentro, agora. Tem gente que está a favor de abortar o menino que está na barriga daquela menina de 11 anos. Aqui dentro. Ah, mas não pode nascer. Quem que vale mais? A menina que está com o filho concebido dentro da barriga ou a criança que ainda não nasceu? Todos dois têm o mesmo valor. A criança, a partir do momento que ela é concebida, ela é uma pessoa. Com os direitos de viver santamente até o declínio. Ah, mas é um estupro. O que, que precisa fazer? Está lá um monte de padre, de freiras, advogados, juristas, políticos provida. vida está tudo lá para disponir, para ajudar. O que, que a gente faz? A gente ajuda. Se a pessoa não quer a criança, dê para alguém que quer. Você não pode matar a criança. Por que que nós temos essas feministas terríveis, Feministas que vai lá oferece até avião de empresários abortistas para levar para outro país para fazer o aborto, essa coisa toda? Por que que essas pessoas fazem isso? Porque elas nasceram. Elas nasceram. Se elas tivessem sido abortadas, elas não estariam aí defendendo aborto. Qual mulher que faz aborto que é feliz? Qual médico que faz aborto que é feliz? Eu nunca vi. O que a gente vê aí no final da vida médicos se convertendo. Tem um aí que tem anos atrás se converteu depois de fazer 5 mil abortos. Um dia foi fazer o aborto lá, pela ultrassom, quando saiu o ultrassom, ele está lá enfiando o ferro para. Cortar o pescoço da criança Cortar as pernas para depois tirar E ele viu a criança tentando desviar Dentro da, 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 do útero da mãe Das facadas E ele ficou impressionado, deu um remorso Se converteu, veio aqui no Brasil Dar o testemunho uma vez Meu bispo estava lá Aí os bispos foram lá cumprimentá-lo Meu bispo disse, eu não tenho coragem de pegar Na mão de um homem que fez Cinco mil abortos não tenho coragem, é muita coisa. Quantas mulheres arrebentadas, tristes, porque caíram em si depois de abortar? Outro dia, uma mulher que cozinhava num acampamento de jovens mostrava para mim: está vendo essa menina, aquele menino? Se eu tivesse deixado nascer meu filho, estava desse tamanho e chorava. Homens, há pouco tempo eu lembro de um homem que dava um testemunho sofrido de ter pagado um aborto com a namorada, angustiado. Lembra do rei Davi? Que do telhado da sua casa, do seu palácio, viu uma mulher tomar banho, muito bonita. E ele perguntou: quem é a mulher que toma banho? Ele já tinha 600 mulheres, o rei Davi. É a mulher de Urias, comandante das tropas. Passou uns dias, mandou fazer a guerra, coloca Urias no fronte de batalha. Colocaram, e ele foi morto. E ele foi lá e pegou a mulher de Urias. E o profeta Jonas vai lá no palácio e diz: como pode. Uma pessoa que tem uma ovelha, que ama aquela ovelha, aí alguém mata, ma manda matar o dono da ovelha para ficar com a ovelha. Aí o rei falou: mas isso é um absurdo, tem que mandar matar essa pessoa. E o profeta: és tu que mandou matar Urias para ficar com a mulher dele. Por isso. A espada não sairá mais da sua casa. E Davi sofreu muito. Viu um filho morrer. E se vestiu de cinzas e de saco. E foi fazer penitência. São João Batista ensina-nos a viver uma vida de coerência. De honestidade. Vocês acham. E esses que roubaram milhões, aí tudo provado na Lava Jato, vocês acham que essa gente vai ganhar o céu facilmente? Não? O corrupto só pode ser perdoado se ele devolver o que roubou, fazer uma confissão e levar uma vida de penitência pelo que fez? Vocês acham que corrupto. Essas pessoas cheias de dinheiro que roubaram dos pobres da educação, da saúde. Imagina esse covidão agora no Brasil. Quanta gente comprou casa bonita na praia, canoas bonitas, barco com dinheiro desviado da saúde. Jesus vai dizer: esses tiveram a sua glória aqui no mundo. Quem vai julgar o corrupto? Os pobres, que foram injustiçados pelo dinheiro roubado. É gravíssimo o pecado da corrupção. Gravíssimo. E aqui no Brasil, hoje virou moda. Como é moda isso, né? A corrupção. Aí ah, eu preciso de alguma coisa. Não, mas só você dá tanto para fulano que sai. Uma vez eu estava tentando montar uma rádio. O trem não deslanchava. E um deputado, na época, isso já tem uns quase 30 anos, eu acho. Eu partilhando com um deputado, falou, não, eu vou arrumar isso para você. Tal dia você vai para Goiânia, lá para o local lá. Vai aparecer um senhor branco lá de terno, você entrega para ele todos os documentos. Tinha três anos eu pelejando para arrumar a licença, a licença dessa rádio. Aí chegou, ah, o senhor quer o padre? Sim, me dá os documentos, dê a pasta. O senhor pode sair a umas 10 horas, o senhor vai almoçar, três horas da tarde o senhor vem aqui. Eu saí, fui visitar umas pessoas, almocei, voltei para lá às 3 horas, ele desceu e me entregou a pasta. Está aqui todos os documentos, tudo legalizado, tudo arrumado. Pode montar sua rádio. O que, que o senhor fez? Padre, essas coisas o senhor não preciso perguntar o que, que é. E eu inocente, não sabia, depois fiquei sabendo. Ele foi de mesa em mesa. Tanto aqui, assina, passa para outra. Tanto aqui. Três anos o negócio ali não andava. Ele foi lá, dentro de poucas horas andou tudo, tudo na corrupção. Quando eu soube disso, me deu uma angústia no coração. Eu falei, Senhor, que não dê certo essa rádio, porque ela já nasce no pecado e na desgraça. Deus tirou a rádio. Outros montaram, nunca deu certo, ninguém vai para frente com aquela rádio. Quebra, levanta, levanta e quebra. Não funciona. Corrupção. O alheio chora o dono. Todos os dinheiros que são desviados são dos pobres, são dos jovens, dos estudantes. O alheio chora o dono. E meu avô dizia, o alheio é como fogo no seio. Imagina uma mulher, brasa no seio, dizia meu avô, a mulher que pega uma brasa e joga no seio é terrível. E meu avô ensinava: o que é dos outros, queima. Nunca queira pegar. E a gente antigo era ensinado, se você viu um dinheiro que alguém perdeu no caminho, você não podia apanhar. Deixa lá, quem perdeu vem buscar. Era assim os antigos. E hoje a gente vive essa desonestidade no mundo, desonestidade nos negócios. Eu, por exemplo, não tenho coragem de comprar carro usado. Uma vez eu comprei um carro usado, quando eu cheguei com ele, o bispo falou: Olha, esse carro não presta. Eu falei, Mas está tão bonito, você vai ver a dor de cabeça. Não deu outra. O carro tinha o cabeçote rachado, tinha o câmbio já tricado, e bonito. O cara mentiu. Mentem, descaradamente. Eu vendi um carro, o primeiro carro aqui da Diocese, vendi na concessionária. O Reginaldo levou 121 mil quilômetros. Passado uns seis meses, esse carro continuava lá para ser vendido. Uma plaquinha, 90 mil quilômetros. Corrupção voltaram, isso é corrupção, isso é desonestidade, são essas coisas que ferem a alma e impede a nossa chegada no céu, então São João Batista não é um profeta fácil, é uma vida dura, morreu pela fé, defendendo a verdade, também nós, desculpa eu falar tanto aqui, mas às vezes a gente precisa falar dessas coisas. Eu falo isso aqui para vocês, vão embora, vocês ficam aí discutindo e falando mal do bispo que falou isso, não tem problema. Pode falar. O bispo é a pessoa que muita gente fala mal. E a gente sabe disso. Deixa eu falar. Mas se a gente não falar dessas verdades, desses valores que os católicos têm que viver, parece que a nossa igreja é um, um pampeiro de, de praia não faz o que quer. Não. Ser católico não é assim, não. E nós não estamos na igreja para ser insensado, não. Não precisa ninguém fazer discurso para elogiar o bispo. Não. Ah, o bispo vem na paróquia, minha... bem-vindo. Não, não precisa, é obrigação. Não precisa de elogiar. Elogio não enche a alma de ninguém. Quem gosta de elogio é político. Ah, ele canta bem. Eles ajudam. É obrigação deles, do batismo deles. Ao ah, padre faz bem as coisas, é obrigação dele. Ao ah, apóstolado da oração reza ótimo, é obrigação. A igreja é lugar de, de, de incenso para nós não, o incenso é para Cristo e a gente é incensado, o padre porque age no lugar de Cristo. E vocês são incensados, como vão ser daqui a pouco, por causa do batismo, não é por causa de vocês, não é por causa do batismo. Do amor da trindade que está no coração de vocês. E eu sou insensado não pela minha parte humana, que eu não valo nada, nem o padre, mas é pelo sacerdócio que Deus nos deu para ajudar as pessoas a ir para o céu. A gente precisa parar com isso. Há que se não elogiar, tem gente que é movido a elogio. Aos festeiros, fizeram bem a festa? Ótimo, é a obrigação de vocês obrigação de vocês católicos batizados que quer ajudar a igreja e ajudar as pessoas a ir para Deus muito elogio a pessoa se torna um pavão o que é um pavão? se olha de frente é bonito olha um pavão por trás a feiura olha os pés do pavão Escuta o canto do pavão. É um bicho bonito, mas não dá conta de esconder os seus defeitos. Nós também somos assim. Então a gente precisa aprender a humildade, a humildade, a humildade. Ali em cima tem um lugar bom para a gente aprender a humildade, chama -se cemitério. Bem ali em cima. Toda vez que eu passo lá, o Reginaldo me faz que as almas dos fiéis defuntos, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Segunda-feira é bom ir no cemitério. Rezar no pé do cruzeiro. Você que está mal no seu casamento, cheio de problema, depressão, essas bobagens de angústia, vai no cemitério. Vai lá, reza um texto para as almas. Olha aqueles túmulos. E busca a humildade. É ali o lugar da gente aprender a ser grande. Grande em Deus. Porque as grandezas desse mundo, tudo passa. Tudo passa. E a Virgem Maria, Senhora das Dores, que São João Batista, o grande batizador, interceda por nós para que nós sejamos católicos de verdade. Nesses católicos cheios de vício, cheios de arrogância, cheios de vaidade e cheios de bobagem. Lembre-te, tu és pó e ao pó has de voltar. Creio em Deus Pai. Todo-Poderoso.